Tela verde. Blá blá. Thank you.
Alô? Alô, boa noite, senhores, meninos e meninas. Moçoilas e rapazes. Boa noite. Procura, total essa cor aqui, não tá. Esse verde tá muito verde. Vinhos verde e água. Eu acho que isso aí ficou bom. Não, vai ficar anúncio. Mas tá bom. Tô brinquinho. Boa noite, senhoras e senhores, meninos e meninas. Moças e rapazes. Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje são 9h50 da noite. Uma quarta-feira onde nada aconteceu. Ou no mundo não acontece, porque as coisas não acontecem. Estamos aí tentando fazer coisa diferente hoje, porque eu não faço coisa de noite. E é mais um teste, né? Hoje é um teste de conteúdo, na verdade. Porque geralmente joguinho nesse canal não dá certo. Mas hoje eu vou testar joguinho que é de história. Um joguinho que tá de graça no Prime Gaming, pra quem é assinante na Amazon Prime, tá liberado a partir dessa semana. Até o final do mês, de graça, pra quem é assinante. Então, não é de graça, você tá pagando pelo jogo. Mas é um joguinho meio triste, né? Parece que é meio triste. Parece que é legal, mas é meio triste. Mas é joguinho de história. Então vamos testar joguinho de história hoje pra ver se dá bom. Se dá audiência, vocês gostam ou não. Enfim, vamos testar o jogo chamado. Deixa eu botar aqui. Deixa eu organizar aqui, ó. A moldura. Esse jogo aqui, Last Day of June. Deixa eu tocar aqui o. Captura de alto. Esse é o Battle? Não, não é esse não, esse aqui, ó. Captura. Aqui. Deixa eu parar a música aqui pra mim ouvir. É isso. A gente vai ficar jogando aqui por um tempo pra ver o que acontece. A história é bonitinha, de um romancezinho. A gente vai ver o que vai dando, se vai dar certo ou não. A gente vai jogando. Vou ficar aqui uma horinha e pouco, até alguém aparecer ou encerrar por conta própria. Vamos ficar jogando. Tranquilidade. Tranquilidade, tranquilidade. Agora tem barulhinho pra vocês. Vou botar aqui na tela. Deixa eu tirar isso aqui, ó. Os números na audiência, eu vou ficar maluco. Vou ficar prestando atenção só no chat. Confuso isso aqui. É isso. Vou ficar jogando aqui e depois, se quiser aparecer. Deixa eu ver aqui, só o áudio do jogo tá saindo. Pera. Acho que tá, né? Vou deixar isso aqui. Tá saindo, deixa eu dar uma olhada aqui. Não tá? Acho que não tá saindo som, né? Aumentar aqui, talvez. Opções, volume. Tá bom. Acho que tá bom. Tá bom. Tá, tem.
Não tô maluco, não. Então tá bom. Tá chegando aqui, eu vou ver. Gráficos tá no ok, modo de vídeo em janela. Nome tem português, teclado, controle, voltar. Oh, não tem nenhuma lembrança ainda. É, botar o OBS na tela, senão eu me perco. Aqui. Vamos jogar então. Agora sim, pra valer. Ah, que fofinho. Fiz besteira. Osvaldo, fiz besteira, Osvaldo. Outro. E. Ah. Mudou pro. Ah, já passou aí, beleza. Eu sou esse cara aqui, esse cara cabeçudo. E tem um campo que parece que tá livre. Eu tô apertando o A achando que posso pular, mas não é jogo de pular. Não é jogo de plataforma. Olha isso. Ah! O que faz com a flor? Ih! Bem me quer. Mal me quer, bem me quer. E não deu bom. Como eu sou uma pessoa romântica, vou levar pra ela. Não sei o nome dela, mas eu vou levar pra ela, porque eu quero. Eu sei agradar mulheres. Não muito. Toc, toc. Olha lá. Eu sou um querido. Vou pegar uma outra cor pra ver se ela quer. Aquela ali é. Oxe! Ó, pegar uma outra cor. Ô, porra! Não, deixa. O roxinho tá mais bonito. Ah. Tá bom. Tem uma outra coisinha aqui. Cara, ah, isso, peraí. Opções. Gráfico, eu tenho que. Me esqueci de ligar o. Ah, tá ligado. Aqui não. Será que dá pra subir aqui? Não, né? Dá pra. Ih, passou reto. É pra ir até o carro, parece. Tava com frio e a gente leva coberta até ela, né? Toc, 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 toc. Agora não teremos mais frio. Oh, all right.
É gol do Gabigol. Hã? Presente. Presente quem? Tá bom. Tem um presente. Pode ser um presente ali. O que é, nós sabemos. Beleza. Acorda, caralho. Acorda. Acorda. Você é como ela agora. Mudamos de personagem. Exibir o quê? Caralho. Que bonitinho. Família grande. Calma aí, moço. Uma pintura de uma pintura. Conceitual. Olha, são ali, são três. Essa aqui? Aqui. Oba! Tá bom, adoro jogo que as pessoas falam com grunhidos. Onde aqui? Não, a melhor maneira. Tem que achar um outro lugar, é isso? Que não dá. Que talvez. Ah, ok. Então, pá. E pintura com cada um. Não é isso aqui ainda. Aqui. Bonitinho, vai. Não? Ó. Toc, toc, toc. Mais espada. Aqui. Quanto padre, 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 padre. Aqui. Ele tá dormindo ainda. Ô, oh, bicho, acorda. Que?
fora. Que eu não tava assim antes, né? Oh, já. Ok, uma chave. É isso. Uma chave ficou ali do lado do Raiden, beleza. Meu Deus, eu tô ficando preocupado. Ela tava aqui, não tá? Que susto! Caralho! Pô, eu pensei que ela tinha morrido, cara. Que isso? Pensei que tinha tomado uma bala perdida. Vai que o jogo é sobre luto, né? Eu sei que tem uma história triste. É uma história de... Não sei qual que é a história. Cara, por lá, mas foi quase agora pouco. Eles foram pro Pia. Ela tava com um presente. E isso que aconteceu. Agora que ele abriu, começa a chover. Alô, Henrique, boa noite. Estamos com todos os experimentais hoje. Hoje eu joguei me chorar. É isso. Aqui acho que não tá atualizando aqui. Não tá atualizando, o OBS não tá tudo ao mesmo tempo. Lobaco também, boa noite. Não tá atualizando aqui em tempo real, não sei o que tá acontecendo hoje. Esse careca é um careca, né? Ele é uma pessoa... Não entendi muito bem até agora o que que tá acontecendo. Mas eles foram pro encontro com o banco e tá chovendo. Peraí, meu pé tá enrolado num fio aqui. Acelera. É eu que tô dirigindo, porra. Estamos dirigindo o carrinho.
Ah, brum, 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 brum. O meu carrinho vai andando. Brum, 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 brum. Dom, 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 dom. Eu posso frear? Faz isso. O áudio não tá legal pra vocês? Dá pra saber que eu não cheguei a testar antes. Até agora a gente só viu ela dando presente pra. Ela dando presente pra ele. Ficou por isso. Pô, esse cara tá dando no sofá toda hora, cara. Acorda! Ah, então, ele bateu o carro. Tem barulho de freio ali, eu acho que ele tá tendo pesadelo, alguma alucinação. Olha, nunca controlei a com cadeira de rodas antes. Tava com fome, tô na cozinha. Cozinha aqui. Hã? Nada. Nada na cozinha. Oh, bicho, o cara dorme na cadeira de roda e não tá dando uma rampa pra ele. Ali era o ateliê, né? Tem a chave lá na garagem, né? A chave que a outra loirinha deu na cena anterior. Um abridor de latas, né? Se não era abridor de latas, será um abridor de latas. O que eu interpretei até agora? Falando aqui, tá? O OBS não tá atualizando a tela atrás quando tô com o jogo aberto. Pera aí. Um segundo. Vou botar. Fazer uma coisa aqui. Só um segundo, gente. Aqui na TV. Eu espero que nenhum botão atire. Jogo de tirinho não é comigo, não.
ações. Tela cheia. Agora tá tudo zoado aqui. É. Vai, eu de novo. Oi. Ó, nós aqui, outra vez. Vou botar isso aqui pra cá. Aqui pra cá. Aqui pra cá. É isso. Dá pra. Agora tô. Agora só tô com luz fraquinha. Alexa, luz branca. Não, vai ter que ser assim mesmo. Não tava. Vai ter que ser no contraste, na emoção. Resolução. Vou melhor que antes agora. Bom, não tinha nada. Deixa eu só pra tentar o que eu entendi que aconteceu até agora. Tá meio torto, né? É porque ele golos. Ligou a lanterna do nada, bicho. Lasco nesse coisa. Peraí. Ó, tem. Aqui é isso. Aqui sim. Tá bom. Pelo que entendi até agora. Tava naquela ceninha lá de presente, etc. Aí eles botaram o carro, foi no carro, aí ele deve ter batido o carro. Eu acho que ela morreu. Ele ficou paraplégico. E agora ele tá vivendo sozinho num limbo, né? Porque tem gente, só se eu tô interpretando errado. Eu só peço uma historinha. Porque ele tava com medo de entrar no quartinho ali do. Que era o ateliê, etc e tal. Não. Eu sei o que ele tá procurando. É o. A chave que tava ao lado do rádio. Porque foi o que tava na cena anterior. Essa aí, ó. Ai! Ué? Ah, pelo jeito os quadros vão ter vida e a história do jogo é isso. É sobre memórias. E mais pra cá, ó. Agora eu tô cheio. Vou botar aqui de novo. Acho que o jogo é sobre memórias. Vai ser sobre exatamente sobre memórias. Por isso que é uma história triste. Lembrar é X. Tá bom. Aqui já é o seu? Beleza. Ó, tá o dog feio ali. Eu vou correr dele. Aqui. Bola. Oh, porra, não. Ah! Foi isso que aconteceu. Criança invadiu a pista, aí ele bateu o carro. Que merda, cara. Que merda. Ué? Tirou a bola? A foto dela. Não, pintura, né? Ele virou uma pintura da bola. Hã?
que primeiro? As pinturas estão tomando e comprar outro lugar, não? Com medo de ir pra lá. Será que tá? Qual que é o lado que eu vou aqui? Pode ser qualquer um? Essa pintura aqui é a pintura lá em trás, né? O que eles estão fazendo aqui no amarelo é a pintura lá atrás. E-mail, peraí, deixa eu ver o e-mail que chegou. Ah, não, é spam só. É o spam. Ah, essa é aquela pintura lá da casa, né? Pintura do Moquinho. Pô, tô ficando cristão real já. Esse jogo vai atingir muita depressão. Dentro? Não dá pra acessar ainda. Ah, não dá pra acessar por... Tá. Beleza. Lá dentro, então, é pra ver o quadro de novo. Stop, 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 stop.
Não chuta essa bola. Para, não chuta essa bola. Eu tô traumatizado com bolas agora no meio da rua. Essa é a risada do menino Ramonzinho. Eu não quis jogar de ninguém, meio que quis jogar com ele, né? Pô, vocês ignoraram a criança, bicho. Canalhas, calhordas. Pipa, alguém quer? Ninguém quer pipa também. Ah, o velho pra que jogar? Galpão. Ah, tá em casa da árvore, beleza. Deles. Ele ficou em casa e eles foram. Aí aconteceu a história que a gente já viu. As cenas começam a fechar uma na outra, né? Ah lá, ó. A bola vai pra lá, ó. Ah, ele gostava de jogar pro convéio. Tá na parede, né? Ele gostou. Acho que é esse aqui, né? Essa bolha aqui. Tá legal pra vocês? Só pra ver se alguém tá gostando. Se tá bom, se eu continuo aqui. Porque eu não consigo falar muita coisa, né? Eu tô tentando ver o que dá pra fazer aqui. A bolha tá aqui ainda. Quem tá gostando, bota o dedo aqui. Não, por não conseguir abrir o portal. Tem mais uma bolha de... Ah, é pra ele tá aqui. É uma memória dele. Tá bom. Ele tem... Ou é dele ou é do... Beleza, tem uma foto aqui.
São 20 páginas pro jeito. São 20 bolhas aquelas. Tem mais alguém aqui, porque tem um desenho de alguém jogando aqui. Ei, mas a Pipa tá lá. Oh, velho. Tem que voltar pra lá? Então, voltamos. O que tem aqui? Ah, agora sim. Entendeu? Mais umas bolhas ali fora. Oh, cara. Ah, de novo. Aqui dá, hein? Acho que não vai ter lugar nenhum. Acho que daqui vai. Daqui vai, hein? Isso é horrível. Isso é horrível, criança. Vai embora. Não dá. Agora a gente sabe que pra tirar é uma bola. A arma da criança é uma bola. Ah, que bonitinho, um cachorro gordo. Yeah. Acho que não é pra fazer isso agora, não, hein? É bom. Não. Eu quero falar com o velho. É nosso objetivo. Não, só pra lá. Ô, véi, vem cá. Não dá. Ah, era pra ter metido a bola aqui. Agora pra pegar a bola de volta com o... Bora, tá logo o cachorro agora. Como é que fazer pegar a bola? Olha lá a chuva. A chuva que começou lá no... na primeira cena. Tem que ter a bola aqui, cara. Tem que ter que ir primeiro. Não tem corda. Tem que ver corda pra ir direto. Tem corda. Ah, não. Ele não gosta que peguem a corda dele. Ele pegou a corda dele antes e deu ruim. Aqui é a bolha do velho. Eu tenho que conseguir a bola com o cachorro agora.
Mas acho que o cachorro vai empurrar a bola pra rua, daí eu vou ter que ir lá pegar, e daí quem vai morrer, acho que vou matar eles de novo. Aqui é bolha do velho. Aqui é bolha do bigodudo. Ninguém toma aqui, então. Não dá pra entrar aqui? Cadê o cachorro? Também tá aqui, não? Aquela preta é bola também. Não, não. Calma, doguinho. Ah, tem um RB. Esse aqui. Eu posso correr. Por que eu não vi isso antes, jogo? Doguinho. Ué. O que aconteceu aqui? Jogar? Ela não quer jogar. Onde é que tá esse cachorro agora? Ele é do. É dele, né? Mas não tem como entrar aqui agora. Tem? Não. Até dá pra passar, mas não dá. Deixa o cachorro. Agora procurar o cachorro de novo. Opa, já tô indo pro lado errado de novo. O cachorro tem entrado. Pra cá? Não. É um dele, né? Não tem como entrar nessa mureta aqui ainda. Aqui, ó. Encerrar o dia. Temos o. Não, não joga as bolas. Para, não, Cris. Não, Cris. Não, não. Canalha. Achou o canalha. A gente sabe o que aconteceu. A bola foi embora. Teve a história da bola. Que a gente. Eu nunca mais jogo bola pra nenhum cachorro. Tem como voltar? O jogo só. Ah, uma ceninha pra prever o. Ô jogo, se vocês me fizerem fazer. Ver essa cena toda vez. Tá triste, não tá? Eu não quero ver cena de tristeza, não. Não quero ver gente morrendo, não. Eu vi gente morrendo. Não queria ver gente morrendo, não. Agora eu fiquei triste de novo. Porque essa cena machuca. Agora mudou, agora virou o cachorro e aí. Agora eu vou jogar bola em tudo que lugar, só pra desbloquear caminho. Agora eu consegui pegar a bola e já meteu. Só é 6 horas. Tá. Tá, já.
Agora que tô começando a sacar, agora vai ser bom. Tá bom. Vai pro velho, o velho tá resmungando de novo, que é o que o velho faz, resmunga. A gente já entendeu que dá pra jogar bola nos vasos verdes. A gente sabe que ele não acerta a cesta, porque ele é um burro. Eu não vou dar bola pra esse cachorro agora. Faz outra coisa com a bola antes de... Não vou jogar então, vou embora. Você vai se lascar junto comigo. Você vai aguentar até o final, cachorro chato. Mas tem corrida, né? Me esqueci que tem corrida. Posso pegar o... Agora que eu posso pegar a bola. Posso vir pra cá, por exemplo. A mara dele, né? Segunda foto dele. Agora não vai. Preciso dar uma olhada nas fotos para ver se elas fazem parte da história também. Agora eu vou quebrar. Essa risada é do menino Romãozinho, tenho certeza. O menino Romãozinho é influenciador. Ele tá admitindo tendências. Onde é que eu tava pra entrar com um vaso na frente? Vai pra cá, né? Ah, já tem mais um vaso que eu acho que ele vai liberar aqui. Isso, né? Ah, não, lá no velho também. Lá no velho tem mais um. Cadê que era o velho? Do outro lado, né? Ah, não, é pra cá. Ele tem a hora do velho. Ih, quebrou as costas. É pro velho é pipa, mas o negócio dele é pipa, não é agachar, não. Mas a pipa tá presa na cesta, né? Eu jogo a cesta, a bola nas flores, né? Você é leal, fica assim, ó. Então. Boa, vai que saiu, velho. Ele tem uma chave também. E agora dá pra pegar a bola. Eu salvei a vida da família, eba! Agora não tem mais bola pra jogar. Ah, não, a bola vai ser liberada agora.
Conhece assim, salvou o mundo pelo. Fazendo. Mudando o passado. É uma ideia de jogo, hein? Tá aí uma. Ele tem esse um fio que eu tô puxando de pau. A fio da. Do. Eu reorganizei todos os fios aqui ontem, daí eu tô pisando em alguns. Acho que não precisa fazer mais nada, né? Pensei que a bola ia desbloquear mais coisa, mas pelo jeito não. Volta. Aí, vamos ter que ver o cachorro novo e vamos ter que mover aquela cena de novo. Tô triste já só de ver aquela cena pela terceira vez. Tá precisando entrar pelo som, né? Eu bigodudo, cachorro. Saúde. Beleza. Ele voltou pro. Não precisa ver toda a cena de novo. Obrigado, jogo. E o resto é história, né? E quem já viu, já entendeu onde isso vai chegar. Ah, não, vou ter que ver a cena de novo. Não. Me desespero com essa bosta, puta que pariu. Tá nervoso. Ah, vamos logo pra acabar logo. Não, nem pra cena em si que dá nervoso de imaginar a cena. Dá um gatilho. Bate um gatilho. Tá lá fora agora? Será que eu não fiz alguma coisa? Será que eu tenho que fazer outra coisa? Porque não liberou mais nada? Será que eu fiz alguma coisa errada? Ou eu não fiz? Tem essa criança aqui, né? Tem uma criança de. A outra criança de. Com outro cabelo. Que essa aqui tá pintada naquela parede, né? Aquela cena das duas crianças jogando bola na parede. E quebrando as coisas do velho aqui. Pois Florida, fiz besteira, será? Não tem mais nada aqui não? Será que eu fiz alguma coisa errada aqui? Tô preso nessa cena? Tem as crianças jogando ali atrás e tem o. Ele pinando pipa com o velho, porque o velho gosta de empinar pipa.
Será que eu tenho que pegar aquela pipa ali? Mas como eu vou fazer isso? Ah, eu posso pegar enquanto o velho tá distraído. Ah, claro, porra. O velho se distrai com a bola, eu posso pegar a corda. Valeu, aquela foto que a gente viu antes do... O cabeludinho, ele jogando bola. E aquele. Ele não tava no boné, naquela. Já esqueci boné do cabeludinho, hein? Será que aconteceu uma coisa com o cabeludinho e ele pegou o boné pra ele de lembrança? É muita exposição. O que tá piscando, Luz? O que você está piscando, Flash? É bateria? Eu acho que vou ter que ir até o velho lá. Agora tem que achar o velho de novo. Eu não sei mais o caminho do velho. Vamos lá aqui, ó. Vai pra cá sim. Cadê o velho? Vai lá brincar com o velho. Não, esse lado aqui não. Não, não é esse lado aqui também não. Ah, tem uma cancela aqui. Véio, cadê o véio? Cadê o véio? Véio, cadê o véio? E você, véio? Não, ali não posso passar, não. Aqui, o véio é pra cá, ó. Agora eu vou pegar, jogar a bola... Ih! Vamos ver se ele se distrai o suficiente para pegar a corda. Peguei a corda. Agora eu vou pegar a corda e até algum lugar. Bom, agora temos um caminho novo, hein? Agora temos uma rota nova. Será que eu consigo pegar a pipa agora? Peguei, não consigo, né, mas... Mas tem isso aqui também, por exemplo. Ah lá! Ah lá, rapaz! Eles estão lá ainda. Bonitinho. Bonitinho. Parece uma lembrança, não. Uma lembrança do... Bigodudo. Beleza. Ah, será que ele vai pegar o com a bola agora? Quer dizer que ele joga basquete mal? Ele vai acertar o aro e bater e derrubar a pipa. Essa criança é horrível no basquete. Eu tô bom de lógica. Tá bom, porra. Agora, onde é que tá a bola? Dá pra ver se eu tenho que pegar ela de volta depois. Porque eu tenho que pegar a bola, porque senão o cachorro não vai até lá, né? Não dá pra subir por aqui, tem que ser por lá pra baixo. Não dá pra subir pela... Onde é que tá a bola agora? Pra ele na bola, pô. Porque eu vou ter que pegar a bola depois pra mexer com um cachorro. Ó, velho. Ó a tua pipa aqui, ó. Olha lá, mudou, mudou. Olha lá, velho. Vai ter que brincar com pipa agora. Você gosta de pipa? Começa a cair no jogo todo. Agora vai jogar pipa. Ah, não.
Ah, tem vento agora pra pipa, pô. Mas eu acordo que tava ali. Né, vamos pro aquela cena de novo. Tá, mas aí... Se a bola não vai estar ali? Mas o Brook é uma outra história, então. Porque a bola não vai estar... Não vai ter mais ninguém ali pra pegar a bola. Salvei! Eu sou um salvador. Olha, eu sou... Deus, botar Bill como Deus, o mundo tá salvo. Deus, me contrata pra ser Deus. O que que mudou aqui? Foi todo um sonho. Mas... Ah, tava no sonho dele. Ah. Mas pra ele não é, ainda não é um sonho, ainda é uma... Mas a história da bola já era. Virou um outro quadro. Eu acho que desde as histórias vão se entrelaçando, né? Vamos lá pro... Você já viu que virou pipa aqui? Vamos pra cá, então. Lembrar. O que aconteceu depois do carro, então? Ai. Ah, mas carai! Todo mundo fazer o carro bater? A história vai mudar toda hora pra alguém o carro bater? Que isso? Agora tem que fazer a menina não bater o carro pra o outro carro não bater. Ai, meu Deus, vocês mudam a história toda hora. Não foi a bola, foi a outra. O carro e as caixas caídas. Então vou ter que ir lá fora. Cadê a porta? Por que tem uma porta aqui? Outra porta? Não, essa aqui não. A porta fria? Também não. Aqui, ó. Aqui é um berço. Acho que todos aqui a gente vai ver, né, pelo jeito. Porque se a bola tava lá no... Tem coisas que talvez a gente vai ver ainda uma hora na história. Porque se o fantasma da bola lá tava no... na pista... Ai, meu Deus. Ela tava. É que eu parto, pelo jeito. Vamos preparando o berço, etc. E. Eu acho que.
história é sofrida, meu Deus. E tudo passa por isso para ela, pelo jeito. Ah. Hã? Nossa, o portão só abre do lado do metal. Não adianta nem tentar mais. Tem lá coisa pra abrir aqui?
ter que deixar passar sem o. Ah, possa passar ali pra abrir do outro lado, né? Trabalhando a porra. Abre aqui. A gente tem folha também. A gente pega e abre a caixa. Muito bem. Puzzles. Puzzles gostosos demais. Oh. Aí agora eu vou poder pegar aqui com a criança. Se eu conseguir jogar com ela, posso pegar a bola e ir com ela até lá. Mas ele nas folhas ele escorrega, né? Não dá pra botar ele se tudo escorrega. Olha lá, eu vou chegar e ele vai escorregar. Quer ver? Como que eu fiz isso? Pô, bicho, me vem um outro sapato. O que, que eu vou ter que fazer? Pegar uma vassoura? Um aspirador de folha? Me ajuda, vamos ver se ele sabe. Helena? Eu vou ter que falar com o velho também? Todo mundo só fala com o velho aqui? Do bigodudo, ele é do velho, até um azul. Ele é da criança. Oh, ele tá brincando com o velho lá, ó. Esse velho sabe alguma coisa. Não? Porra, meu. Aquela velha vai ficar triste, não quer ver? Que ela vai ficar triste e vai decepcionar da vida. Tem que subir. Vamos ver se lá no velho tem alguma coisa, porque ele é o único que só pode ajudar aqui. Isso aqui seria bom, hein, pra ela. O projeto não é o caso. Ah, quem tem chave que é o velho. Deixa eu ver aqui, será que aqui? Ah, aqui a gente não estava, era a casa dela. Não tem uma outra casa por aqui?
Não cancela aqui. Não. Ué. O que tá faltando aqui? Ele tem um peso, será que é a caixa? Será que se botar a caixa aqui pra se passa? É isso, hein? Tá bom, Alves. Tá bom, Alves. Tá bom, Alves. Hoje, particularmente, não tô supimpa. Deixa eu ver aqui. Eu já abro isso aqui. Ninguém mais precisa abrir depois. Aqui não passa nada. Mansinho! É isso que eu preciso. Vassourinha. Mansinho, né? Olha lá. Eu limpo o caminho. Ah, pra limpeza que eu já vi, mas limpa. Aqui não limpa. Vou pegar e limpar tudo agora. E vou fazer a faxina agora. Foda-se essa história. Não aguento mais folha. Tem que acabar o outono. Eu sou contra o outono. Vou limpar tudo agora. Eba. Aqui, ó. Tá bom. Agora posso deixar isso aqui aqui. Ah, tem que dar a volta lá. Aqui não dá pra chegar. Aqui? Não. Aqui vem pra cá e... Olha que eu pus essa folha aqui, ó. Agora eu posso pegar a caixa que tá aqui. E botar aqui e ir embora. Não, não faz. O que falta? Tá faltando aqui. E tem carro nesse lado aqui? Uma corda. Agora tem que ir lá até o veio de novo. Pegar a corda. Primeiro tem que achar o veio, né? Depois pega uma corda. Não, não é. Cadê? Não, eu não sei pra que lado o veio. Sempre perco o veio. Ela é do lado do velho, né? Não é daquela. Ela é naquela cerquinha ali, tá? Não é. Mas ela é perto do velho, então. Não, pra cá. Vai, velho. Não. Ah, a corda tá na pipa. Agora, será que eu tenho que dar bola para a criança e a criança vai jogar bola e eu vou pegar a corda? Ela quer a corda.
Ele não quer dar corda. Ela não quer dar corda. Eu vou achar a bola, eu vou dar pra criança e ela vai me dar essa corda. Oi, Mikael. É um jogo de chorar. Não é gaúcho não, eu acho. Eu acho. Mas é um jogo de choradeira, um jogo de memórias. No final, alguém morre. Todo mundo morre. Estamos reconstruindo a história de uma morte. Ou estamos tentando evitar. Não entendi muito bem. Cadê aqui? Aí, se eu for, sei lá, sem corda, vai derrubar tudo. Aí vai matar. Vamos arrebar, então tem que ter uma maneira de não usar corda na... Não. Tem que ter uma maneira de usar isso sim, com outra corda ou outra coisa. Outra coisa, mas o que, que pode ter aqui? Falar lá com um caçador. Não é possível que ele não tenha uma corda. Todo caçador tem corda. Não, não tem. Não tem corda. Preciso de uma corda, gente. Será que tem algum lugar com folha? Ah, é. Vou sentar aqui. Verdade. Aqui é o lugar dela. Tem que monitorar pelas bolhas. Não? Era só isso? Não tinha... Não tem nada pra fazer aqui, não? Poxa. Poxa, meu. Aqui deve ter alguma coisa. Não tem não. Lugar pra entrar aqui, não tem nada pra entrar? Entrar no poço? Não. Tem algum outro lugar pra entrar? Ele tem uma corda. Será que é aquela ali? Não tem como passar pela cancela de novo.
Esse cara só tira, tá 10 horas tirando ali, cara. Cachorro. Será que tem que falar cachorro? Não. O único portão que eu posso entrar, não posso fazer nada. Não posso entrar em nenhuma casa, né? Posso sentar e chorar. Eu vou explorar essa aqui hoje. E se eu for pra cá, ela vai finalizar a história? Vai sem corda. Aí o... as casas vão cair tudo na avenida. E o carro vai quebrar. Tem que ter uma corda para amarrar tudo ali. O saco, final ruim. É um bad ending. Por que é importante tomar corda, amigos? Comprem cordas. 3 horas. Começa a chover lá. Eles estão vindo. Mas aí não. A iluminação dá nisso. Como não tem corda, caiu tudo. É porque caiu tudo. Ela vai. O carro tá vindo lá daí. Aí deu final ruim de novo. Agora tem que gente deixar o good ending dessa história. Deixar. Uma maneira de ela amarrar a corda. Eu não tava entendendo, mas é uma história de good endings e bad endings também. É exatamente isso. Eles têm que achar uma maneira de a história acabar, dessa história acabar bem, pra ela continuar. Parte do lancinho não precisa mais. Não é isso. Mas a corda tá lá com a criança. Eu tenho que achar uma maneira de amarrar aquilo tudo para não cair. Saudar. Isso aqui não serve pra nada. Será que tem que voltar a fazer uma coisa com a criança pra ela liberar? A criança sabe que ela convém.
Então, ele pegou a bola na história anterior. Se ele pegar a bola, o que acontece? Se ele pegar a bola, ele vai brincar com a criança com a bola. E aí, ele vai jogar bola. O cachorro vai jogar bola no. No. Na rua. Aí a criança vai estar lá na bola com a bola na rua. Aí o carro vai fugir, desviar da criança. Então vai bater na criança. E é um bad ending também. Então. Porque a criança, ela jogou a bola aqui. Pra liberar a pipa que tava nessa cesta. Então agora a corda tá aqui. Eu preciso dar a corda. Mas eu não sei se tem uma outra corda ou se eu tenho que dar um jeito deles me devolverem. Me derem fazer outra coisa pra elas. E eu pegar a corda deles. Não consigo entrar nas casas, não consigo fazer nada. Aqui é bolo do véio. Não tem uma corda aqui, né? Tá lá. Onde que é a casa da árvore? Mas é, só tem uma. É a mesma corda, não é outra corda. Não, cachorrinho feio. Que a gente veio, né? Essa é a história de um bom cowboy. Não, eu não quero ter que ver resposta na internet. Então eu vou procurar maneira. Eu já tentei entrar nas casas, mas não acho que não libera pra entrar nas casas. Essa, qual que é a casa dela? Essa aqui, né? E daí aqui não. Essa era a casa dela. Não, não era a casa dela. Essa é a casa dela. É, eu acho que sim. Eu acho que tem que dar um brinco, alguma coisa pra ela se distrair. Porque a criança tava com a bola, mas aí. Aí a bola foi lá pra cesta, mas não sei se ele foi para a bola. Então deve ser um outro brinquedo, provavelmente. Ele tem uma bolha dela, então talvez seja por aqui. Ele tem uma figura de não cachorro também. Cachorro fazer parte disso aqui em algum momento. Oh,
Se a criança tá com a bola, ela vem com o cachorro até esse buraco aqui, ela vê a bola, vai lá pra rua, dele aí ele fica no meio da rua e o carro vem e vai bater igual. Essa é a história. Não consigo nem mexer com o cachorro aqui. Não. Pensei que fosse o cachorro, mas ainda não é o cachorro. Mora há de ser. Eu acho que deve ser um portão também. Então, não tem muita coisa pra esse lado que tá fechado, que não tá andando. Não tem chave disso aqui não, né? É só o véio que tem a chave. Ninguém tem chave desse portãozão. Eu sei que o velho tem. Ele carrega uma chave, mas eu acho que é a chave da portinhola da casa dele. Esse portão não abre também. Tem que ser por fora, por dentro. Só dá pra dar oi pra ele. Ele não faz nada. Porra, que raiva. Pra um joguinho de choradeira, com certeza, eu tô pegando raiva já. Raiva, raiva. Não tem um peso. Você quer conseguir um outro peso? Porque antes eu abrir essa cancela aqui. Vaza não dá? Antes eu abri essa cancela com essa caixa aqui, ó. Mas não dá pra pegar essa caixa aqui mais. Ah.
Pula, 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 não dá. Pula, velho. Começando a passar mal. Boa noite. Perdão pela minha falta de educação. Não, olha lá. É a história da corda. Até chega a história aqui, mas não é isso que a gente quer. Nada que eu possa pegar algo de peso. Esse doguinho tá parado aqui, não faz nada. Acorda, doguinho, acorda. Quem não quer me ajudar. Será se é bom? Bem-vindo. Esse poço aqui era para ter corda, né? Eu poço. Tem balde aqui, não. Thank you.
Cara, eu tô... duas horas já. Pensar. Deixa eu pensar. Não consigo pensar. Vou ter que voltar. Eu acho que eu vou ter que acabar voltando para a história da criança. Forçar o bad ending aqui. Volta. Vou ter que forçar o bad ending. A gente já viu isso e... vou ter que acabar voltando pra cá. Três horas, seis horas. Tá. Ah, daí começa tudo de novo lá da criança, beleza. Não muda nada a história aqui. Não, quer essa alquinha? Fez outra coisa. Eu achei que dava. Olha lá, ó. Daí... o que acontece? O cachorro joga a bola. Ele precisa da corda. Cachorro joga, mas se a corda tá lá, olha lá. Mudou a cena, hein? Mudou a cena. Acho que eu vou ter que pegar... agora que eu vou ter que pegar a corda com ela. Porque a corda não tá com a criança agora. Vou ter que ir voltando pro jeito. Eu acho que é isso. Ir, volta, ida e volta, ida e volta. Agora não tá com... agora, tá... agora a corda tá lá com...
Mas, mesmo se a Coreia desnivelar, a criança vai pra rua igual, né? Vou lá ver com o velho agora. O velho não tá com a criança agora. Cadê o véio? Eu sempre esqueço que lado que é o véio. É por aqui. Sempre erro o caminho do véio. Eu ainda não perdi no caminho do véio. Eu tenho que ver com um cachorro indo pra esse lado e. Olha lá, como mudei a história agora. Eles estão brincando aqui, ó. Veio! Cadê o caminho do veio? Agora a corda do veio tá livre. Porque eu mudei a história. Ah, agora ela tem a corda. Era isso, tem que voltar pulando histórias. Pra ver o que acontece encaixando no final. Pronto, agora tem uma corda. Vamos ver o que acontece com a criança com a bola e ela com a corda. Tem que fazer outra coisa agora? Pra não extrair a criança, talvez? Pra ela não ir lá pra... pegar a bola com o cachorro? Não, não pode. Pô, você não me ajuda também, né? Quer que fala com o velho agora? Poxa, esse jogo tá pensando minha miopia de um jeito. Sai lá pro carro, então. Vamos lá pro carro. Vamos ver o que acontece.
3 horas de novo. Agora a gente vai... Tá? O que que isso vai dar? Tudo isso vai dar... Ah! Bom, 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 bom. Mudou o caminho. Tá, o que que vai matar ela agora? Ou não vai matar? Não matou? Ela tá viva agora? Ela ainda não tá viva. Mas alguma coisa mudou. A história das caixas virou um retrato dela de novo. Eu vou parar por aqui. Ou não, será que tá salvo? Ah, devia ter voltado, será? Agora não sei se tá salvo o jogo. Pera aí. Daqui, cadê o Uber? Aqui. Vamos ver se tá salvo ou não quero que esteja salvo. Se não for salvo, daí é meio complicado, né? É isso, né? Tá salvo é o que eu quero. Eu acho que é isso. Deixa eu ver só aqui. Vai lá, vai, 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 vai. É, tá. Continua daqui, então. Tá bom. Continua daqui. Tá salvando? Salvou. Salvou, salvou, salvou. Salvou. Nessa altura, acho que já tá todo mundo lá no Pablo, então não vou ficar enrolando muito, né? Não tem ninguém aqui pra... tchau. Mas eu tô falando sozinho igual. Porque eu sou eu gosto de falar sozinho. Meu cabelo tá horrível. Deixa eu entregar essa luz. Deixa eu ficar menos feio. Pronto. Acho que não tem ninguém aqui ainda, então... É o Pablo, né? Não tem muito o que fazer aqui. Jogo volta, eu gostei do jogo. Acho que a audiência não, mas eu gostei do jogo. Acho que é um jogo divertido. Um bom puzzle, né? Então... Deixa eu botar aqui. Bom puzzle. Não tem ninguém, então vou mandar uma raid simbólica pro Pablo, né? Vai eu e eu pra raid. Quem estiver aí, obrigado. O jogo volta, tá? E eu também volto em qualquer hora dessas, então... Amanhã, talvez amanhã. Talvez amanhã mais cedo.
Eu só abri o jogo agora pra jogar mesmo. Amanhã eu volto mais cedo, umas 6 horas. Amanhã eu acho que eu vou passar Barbecue Brasil. Fez mais 2 episódios. Eu acho que amanhã é vikingzinho, tá? Mas eu vejo jeito. Tem muita possibilidade. Gente, obrigado pra quem tá vendo agora. Ou depois quem tá vendo no VOD. A gente vai conversando, viu? Boa noite, gente. Bom descanso. Até qualquer hora. Valeu, Baco. Boa noite. Boa noite, eu vou te ver lá no chat, no Pablo. Então, a gente continua em outras telas, em outras places, other places. Fica aí pra ver que mandar 2 pro Pablo pra dizer que não tô sozinho. Pra ficar bonitinho. Então, gente, só daqui a pouco. Cadê?